das eine Hängematte da, sind zwei Personen und eine Hängematte. Und sie jagen so ein Tier. Esse ritual vai se repetir em outro sítio. Você vai ver que tem pessoas embaixo, em volta de uma árvore. Ó. A cena da árvore. Pode ser um ritual também. Pode ser um ritual.